O segredo de você ter um time que tenha alta produtividade é você conseguir delegar atividades para que todas as pessoas da sua equipe executem os papéis que elas têm que executar. E o que acontece? Muitas vezes, o gestor, mesmo não se considerando um centralizador, ele tem dificuldades de delegar as atividades para que seu time consiga produzir. E por que isso acontece? Geralmente, isso acontece por dois fatores que estão vinculados a papéis e responsabilidades. O primeiro fator é o seguinte: você pode estar com a estrutura montada de uma forma errada. Você já pensou o que acontece se eu quiser delegar uma atividade que está vinculada a conhecimento de um profissional sênior para um profissional júnior? Então não adianta eu delegar uma atividade de sênior para um júnior, porque eu não vou conseguir tirar o resultado que eu deveria tirar dali. E é nesse ponto que você tem que rever a sua estrutura. Será que as peças que contemplam o seu time, que compõem seu time, estão definidas corretamente? Isso ainda gera um segundo problema, porque o júnior que está nesse papel recebendo atividades do sênior, ele não vai executar corretamente essas atividades e ainda vai te cobrar que ele precisa receber um aumento, porque ele está fazendo coisas de sênior. Ele vai se sentir um sênior, apesar de não estar entregando a qualidade de um trabalho que um sênior te entregaria. O segundo ponto que você tem que avaliar é se você está com a pessoa certa na posição certa. Se a sua estrutura estiver montada corretamente, se você tem o um número de profissionais de vagas, de posições, de profissionais júniors, plenos e sêniors ou especialistas alocados na sua empresa, se essa distribuição está correta, você tem que garantir que as pessoas que estão nessas posições são as pessoas corretas. Se você tem uma posição sênior, tem um analista sênior e você não consegue demandar uma atividade de sênior para ele porque ele não te responde a contento, isso tem que ser revisto. De repente a sua posição está correta, mas a pessoa que está ali não é a pessoa correta. Pense nisso.